Devoção vem do latim, que significa entrega ou consagração. Como ato da virtude de religião, é a entrega ao amor de Deus. Na experiência espiritual, pode ser acompanhada de consolações, mas também se pode purificar e aprofundar na aridez espiritual. Chamam-se devoções às práticas piedosas exercidas privada ou publicamente, como regra aprovadas pela Igreja. Em geral, estão ligadas a formas de espiritualidade, por exemplo, a Deus, consagração do dia, a Jesus Cristo, visita ao Santíssimo Sacramento e via sacra, ao Espírito Santo, a invocação, a Nossa Senhora, o Terço e o Ângelus, ao Anjo da Guarda e aos Santos. Todos aqueles que durante 5 meses seguidos, no primeiro sábado, se confessarem, receberem a Sagrada Comunhão, rezarem um terço e me fizerem 15 minutos de companhia meditando nos 15 mistérios do Santo Rosário com o fim de me desagravar, eu prometo assistir-lhe na hora da morte com todas as graças necessárias para a salvação das suas almas. Este é o texto da mensagem de Fátima, que exprime a chamada devoção dos 5 primeiros sábados, anunciada no Segredo de Julho de 1917 e concretizada na aparição de Nossa Senhora à Irmã Lúcia, em Pontevedra, a 10 de dezembro de 1925. Também esta devoção tem raízes bíblicas, sobretudo em Lucas, quando diz que Maria guardava no seu coração. Começa a crescer, sobretudo na piedade popular, juntamente com a devoção ao coração de Jesus. O aprofundamento teológico levou Pio IX a instituir a festa do coração de Maria, atualmente no sábado a seguir à solenidade do coração de Jesus. A revelação de Nossa Senhora em Fátima, de que Deus quer no mundo a devoção ao Imaculado Coração de Maria e o pedido de que a Rússia e o mundo lhe fossem consagrados, contribuíram para a expansão da devoção Cordi Mariana. A 31 de outubro de 1942, Pio XII consagrou a Igreja e o género humano ao Coração de Maria e a 25 de março de 1984, João Paulo II renovou-a. Ao convidar os bispos do mundo inteiro para que, em união com ele, consagrassem o mundo com bênção especial da Rússia ao Coração Imaculado de Maria, e ao introduzir, em nome da Igreja, a recitação do Rosário nos primeiros sábados de cada mês, a qual pessoalmente quis presidir, João Paulo II cumpriu aquilo que já em 13 de julho de 1917 Nossa Senhora anunciara que mais tarde viria a pedir, de cujo cumprimento dependeria a conversão da Rússia, a paz no mundo e o triunfo do Coração Imaculado. Em 1944, a festa foi alargada a toda a Igreja. São expressões da piedade popular ao Coração de Maria, a consagração dos fiéis, famílias, nações, etc., o ato de reparação e a prática dos primeiros 5 sábados. Se o primeiro pedido, chegado o momento, feito em 13 de junho de 1929, se dirigia ao próprio Papa, o segundo era a tarefa de toda a Igreja.
mas foi João Paulo II, como Papa, que solenemente o iniciou dando um bom exemplo a toda a Igreja. A Santíssima Virgem dissera a Lúcia, em 13 de junho de 1917, tu ficarás cá mais algum tempo. Jesus quer servir-se de ti para me fazer conhecer e amar. E quer estabelecer no mundo a devoção ao meu coração imaculado. A quem abraçar, prometo a salvação e serão queridas de Deus estas almas como flores postas por mim a adornar o seu trono. Na aparição do dia 13 de julho, anunciou Nossa Senhora em Fátima. Para impedir, virei pedir a consagração da Rússia ao meu Imaculado Coração e a comunhão reparadora nos primeiros sábados. Em 10 de dezembro de 1925, foi o próprio Jesus que pediu à irmã Lúcia: tem pena do coração de tua Santíssima Mãe, que está coberto de espinhos, que os homens ingratos a todos os momentos lhe cravam, sem haver quem faça um ato de reparação para os tirar. E em seguida, a Santíssima Virgem falou-lhe assim: vê, minha filha, o meu coração cercado de espinhos, que os homens ingratos a todos os momentos me cravam com blasfémias e ingratidões. Tu, ao menos, procura consolar-me e diz que prometo assistir na hora da morte com todas as graças necessárias para a salvação a todos aqueles que no primeiro sábado de 5 meses seguidos se confessarem, receberem a Sagrada Comunhão, rezarem o terço e me fizerem companhia durante 15 minutos, meditando nos 15 mistérios do Rosário, com o fim de me desagravar. Nossa Senhora mostrou o seu coração rodeado de espinhos, que significam os nossos pecados. Pediu que fizéssemos atos de desagravo para lhes tirar, com a devoção reparadora dos 5 primeiros sábados. Em recompensa, promete-nos todas as graças necessárias para a salvação. Providencialmente, o Santo Padre João Paulo II, no primeiro sábado de abril de 2005, acompanhado da multidão na Praça de São Pedro, recitando o Rosário, com o último Amém, entregou a sua alma ao Pai Celestial. Para os cristãos fica este acontecimento como um testamento de Fátima de João Paulo II, assinalado com a sua morte. A prática dos primeiros sábados, pedida por Nossa Senhora para alcançar a salvação eterna, a paz para o mundo e para acelerar o triunfo do seu coração imaculado. Nós estamos aqui neste pequenino espaço, onde em 1925, portanto no dia 10 de dezembro desse ano, deu-se aqui num acontecimento muito importante. Neste pequenino espaço que nós agora estamos aqui a ver, tinha a nossa irmã Lúcia, nessa altura que estava a fazer o seu noviciado, tinha o seu quarto de repouso. E foi exatamente neste quarto onde, em 1925, se deu esta aparição de Jesus e Nossa Senhora. Jesus é o primeiro a falar e dirige-se a ela, que se encontrava em oração, e convidando-a a olhar para o coração de Nossa Senhora. Ela olhou e viu o coração de Nossa Senhora todo cravado de espinhos. E Nossa Senhora diz: minha filha, eis aqui este coração que muito ama, mas que muita ingratidão recebe. E foi então
que ela se dirigiu à nossa irmã Lúcia para que ela fosse a interlocutora e transmitir ao mundo aquilo que ela ia aqui pedir. E o que ela pediu foi a devoção dos 5 primeiros sábados. O fim da devoção dos 5 primeiros sábados é essencialmente consolar o seu imaculado coração e reparar esses pecados. São os 5 primeiros sábados que Jesus revelou por serem 5 as espécies de ofensas e blasfémias proferidas contra o imaculado coração de Maria. Os pecados são estes, aqueles que dizem que eu que não sou imaculada conceição, aqueles que dizem que eu que não sou virgem, que sou uma mulher qualquer, aqueles que dizem que eu que não sou mãe de Deus, aqueles que profanam as minhas imagens e aqueles que tiram no coração das crianças a fé ao meu imaculado coração. Portanto, este foi o pedido e também o esquema que Nossa Senhora aqui deixou. As condições para se ganhar o privilégio dos 5 primeiros sábados, ou seja, obter a salvação prometida por Nossa Senhora, são 4. Primeira, a confissão. Para cada primeiro sábado é preciso fazer uma confissão com intenção reparadora. Pode fazer-se em qualquer dia antes ou depois do primeiro sábado, contanto que se receba a comunhão em estado de graça. Segunda, a comunhão reparadora, feita em estado de graça e também com uma intenção de desagravo. Terceira, a reza do terço do rosário. Quarta, a meditação, durante 15 minutos de um só mistério, de vários ou de todos. Também vale uma meditação ou explicação de 3 minutos antes de cada um dos 5 mistérios do terço que se está a rezar. Em todas estas 4 práticas, deve-se ter a intenção de desagravar o Imaculado Coração de Maria. A quem praticar esta devoção, nas condições exigidas, Nossa Senhora compromete-se a assistir na hora da morte, com todas as graças necessárias à salvação eterna. O que Nossa Senhora pretende com esta adoção é que lhe demos a oportunidade de ela ser a dona do nosso coração, para o transformar em santuário de Deus. Ela, em Fátima, deixou este pedido, que é o núcleo central da sua mensagem. É preciso que se emendem, que peçam perdão dos seus pecados e não ofendam mais a Deus, que já está muito ofendido. E ela quer, com o seu coração imaculado, ajudar-nos a responder a este pedido. Esta adoção tem um dinamismo muito importante, não só no aspecto espiritual, mas até no aspecto humano. E dá-nos a impressão que Nossa Senhora, ao pedir esta adoção com o seu Divino Filho, quer mesmo, por meio desta adoção, transformar a família, transformar uma comunidade paroquial e transformar o mundo e dar-lhe a paz, aquela paz que vem de Deus. Daí a necessidade de uma difusão realmente bem feita desta adoção, para que as pessoas a façam com dignidade e com realidade. Não basta fazermos estas coisas com espírito meramente ritualista, mas é necessário que nós permitamos, com a confissão sacramental, com a comunhão, com a oração do terço e também com a meditação, permitamos a Nossa Senhora realizar em nós a sua maternidade divina. Assim seremos felizes. Assim teremos garantida a nossa salvação. E assim seremos de verdade igreja, mas uma igreja viva. Portanto, acho que esta mensagem que Nossa Senhora deixou à irmã Lúcia para nos transmitir, de modo especial dos primeiros sábados, esta vivência, acho que é muito importante para nós cristãos, para todos os homens e mulheres, mesmo para os jovens e crianças, devíamos começar também por aí,
para iniciarmos as crianças nesta devoção dos primeiros sábados que Nossa Senhora pediu. E achei muito interessante quando ouvi dizer que Nossa Senhora pediu para lhe fazer 15 minutos de companhia. Isto, se as nossas mães gostam que estejamos ao pé delas, a conversar com elas uns minutos, a nossa Mãe do Céu também fica muito feliz com isso, se nós tivermos pelo menos 15 minutos a fazer-lhe companhia, a falar com ela como a nossa maior amiga, a nossa companheira do dia-a-dia. E penso que isto nos fará a todos muito bem. É uma das grandes mensagens e desejos que eu levo daqui também para fazer os primeiros sábados, para fazer esta companhia à Mãe do Céu e propagar esta vontade de Maria, para que assim nós sejamos mais felizes, mas não é com a intenção dela nos prometer que nos levaria para o céu se nós cumprirmos isto. Não é um toma lá e dá cá. É mesmo fazermos isto por amor a Maria, por amor a nós e ao mundo e nesta entrega total a Maria. Por isso, seria bom que todos fizéssemos este pedido de Maria. E vamos todos fazer-lhe companhia durante estes 15 minutos, que ela vai gostar. Jesus, nos dois dias seguintes, 15 de fevereiro de 1926 e 17 de dezembro de 1927, insiste para que se propague esta devoção. Neste pátio aconteceu um episódio que vem completar o que se passou lá em cima, no quarto da nossa irmã Lúcia, agora feito capela, como se sabe. E então, a nossa irmã Lúcia tinha a responsabilidade da limpeza da casa e um dia desceu estas escadas e veio despejar o balde do lixo aqui neste pátio. A certa altura, por este portão verde que está ali, entrou uma criança que aparentava a idade de 12 anos. Naquela altura, a nossa irmã Lúcia era catequista. Era catequista naquela igreja Santa Maria Maior, que fica mesmo ali, ao lado desta casa. E entrou a criança e ela, como uma boa catequista, começa a estabelecer um diálogo com ela e a perguntar-lhe se ela não queria ir à catequese. Então convidou-a a ir à catequese. Mas a criança nem lhe disse que sim, nem disse que não. Ouviu e retirou-se. Passado um tempo, a nossa irmã Lúcia veio fazer o mesmo trabalho e aparece a mesma criança que entrou ali por aquele portão. A Lúcia reconheceu que era a mesma e depois começa por lhe chamar a atenção porque é que ela não tinha ido à catequese. Se ela sabia a Ave Maria. E ela, a criança, não disse que sim, nem que não, mas assinou que sim, que sabia. Sabia o Pai Nosso. Também assinou com a cabeça a dizer que sim. A nossa irmã Lúcia continua a perguntar, mas então tu, porquê é que não vas à catequese? E aquela criança voltou-se para ela e diz-lhe assim, e tu já fizeste aquilo que eu e a tua mãe te pediram lá em cima, no teu quarto? Espalhar no mundo a devoção dos 5 primeiros sábados? A Lúcia reconheceu que era Jesus, feito menino. Vejam esta ligação com a capela lá em cima, Jesus menino, o primeiro a falar, e aqui também, feito menino. Aquilo que, por isso é que eu deduzo que este gesto é muito significativo e é também um convite a todos nós a sermos crianças, ao jeito do Evangelho. E depois, a nossa irmã Lúcia não se desculpou. A nossa irmã Lúcia não é daquelas pessoas que se desculpam
assim, para passar ao lado do aquilo que é importante. Mas disse a realidade. Já realmente transmiti ao meu confessor, e o meu confessor, isto é uma questão de prudência, vamos esperar mais algum tempo, não é? E a minha superiora também não deu grande andamento, e parece que há grandes dificuldades nestas coisas. E o Jesus disse, eu sei que eles têm dificuldades, mas eu estarei com eles e tu faz aquilo que nós e a tua mãe, que eu e a tua mãe te pedir. E a nossa irmã Lúcia então, com este recado e com esta confiança que já tinha no Senhor e em Nossa Senhora, foi a partir daqui que ela então começou a divulgar esta doação. Escreve uma carta à mãe, primeiro, escreve ao Bispo Leiria. O Bispo Leiria, portanto, assumiu esta comunicação do céu, porque a nossa irmã Lúcia tinha sempre uma preocupação de não falar sem primeiro transmitir o que recebia do céu àqueles que representavam a Igreja, portanto, à Igreja. Portanto, como veem, a nossa irmã Lúcia só foi interlocutora do céu, transmitiu à Igreja, e a Igreja depois fez chegar até nós esta mensagem, devidamente já, vamos lá, classificada e devidamente estudada e refletida. Portanto, o que se passou aqui neste pátio foi isto. Parece-me que é uma coisa assim insignificante, mas se a gente quiser ligar a mensagem comunicada na capela e aqui neste lugar, a gente compreende melhor este desejo que o céu tem que esta doação se divulgue. Porque se não tivessem realmente esse interesse e não vissem nesta doação algo de importante para a Igreja, não teria Jesus aparecido lá em cima, não tinha feito assim, como que assim, vamos lá, este disfarce aqui para chamar a atenção. Com certeza que, de facto, a gente pode concluir com isto tudo que esta doação é importante para transformar a vida da pessoa, a família, uma comunidade paroquial e até o mundo. É a terceira vez que eu venho aqui a este lugar e para mim tem um significado muitíssimo profundo, porque completa a mensagem de Nossa Senhora na Cova de Iria, em Fátima. É uma parte da mensagem de Fátima que infelizmente é esquecida ou pouco conhecida de muita gente e também, se calhar, pouco divulgada, o que é pena, porque aqui se completa, de facto, a grande mensagem de salvação que Nossa Senhora veio trazer a Fátima. E o projeto de Deus, revelado através de Nossa Senhora à irmã Lúcia, tem aqui a sua complementaridade. Nos anos jovens da irmã Lúcia, era noviça nesta casa, quando em Portugal não podia haver congregações religiosas e não podia fazer a sua formação como religiosa doroteia, ela teve que vir para aqui, como todas as portuguesas, as vocações portuguesas tinham que vir para o estrangeiro. As doroteias tinham aqui as suas casas em Espanha e foi para aqui que as portuguesas vieram, Lúcia veio também. E quis o céu realmente que aqui este lugar fosse um prolongamento de Fátima, porque Nossa Senhora e Jesus continuaram a manifestar-se aqui.